Tarde. Boa tarde. Oi, tudo bem? Boa tarde. Oi. Oi. E aí, então, a cidade, pensando no moinho, não só o moinho, vocês que estão aqui, mas o que o moinho poderia dar de exemplo de como é que seria um projeto para o centro de São Paulo diferente do que o capital quer fazer, né? Então, o moinho pode ser um farol também, nesse sentido de que o moinho pode indicar uma possibilidade de se apropriar da cidade pelos trabalhadores, que é uma forma social de se apropriar de quem precisa da cidade como lugar de vida, né? E não quem transforma a cidade em negócio, né? Então, há uma disputa de projetos, quer dizer, população pobre está sendo atendida pela Minha Casa, está sendo atendida, está sendo mal atendida. A cidade que vai resultar disso é melhor ou pior? Com certeza é pior, né? Por quê? Não é uma cidade pensada pelos cidadãos e para os cidadãos. É uma cidade produzida pelas construtoras para garantir os negócios delas, né? E isso nunca fez cidade boa. Porque 25 anos metidos aqui no centro de São Paulo, criando esse tipo de vida, né? Isso é força, é potência da comunidade. A comunidade aqui tem uma história. Essa história, né, passa por vários meandros, né? Desde os meandros aí da luta com o poder público até essa da vida cotidiana, essa experiência, né, do dia a dia, é algo que precisa ser valorizado, resgatado por vocês, porque ela dá sentido para a luta. Sou arquiteto, trabalho há 15 anos com o movimento popular, e por esse período todo eu fiz parte do coletivo Usina, fui coordenador, agora não estou mais lá no dia a dia porque estou na universidade, trabalhando na reitoria, na produção de prédios da Universidade Federal de São Paulo. Mas uma das coisas que a Usina sempre trabalhou, incentivou os movimentos populares, toda vez que vai começar um projeto novo, né? Estávamos conversando aqui sobre a comuna urbana lá de Jandira, que é um projeto que a gente fez com o MST na cidade de Jandira. Cada projeto desse, ele tem um componente utópico, né? Ele é um projeto pragmático, no sentido que tem que resolver a necessidade de população que está sem moradia, é óbvio. Ele tem que atender a necessidade básica das pessoas, mas ele também é uma proposta de invenção, de imaginação, de exercício do que poderia ser a sociedade, do que poderia ser a cidade. Eu sou a Alessandra, eu moro aqui há 18 anos, eu sou uma das líderes comunitárias, uma das pessoas que está lutando pela permanência na área e da melhoria do espaço. E esse é o Caio, que ele está ajudando nós na associação. Fala, Caio. É isso, meu nome é Caio, eu tô morando aqui, a gente veio morar aqui para fazer esse projeto de pensar a urbanização participativa aqui do espaço. E
projeto chama Comboio. A gente veio morar aqui no final do ano passado e estamos aqui fazendo esse trabalho em parceria com a associação, junto com a Flávia, que está aqui, que atua aqui junto com a gente também. Eu sou a Flávia, eu desenvolvo junto com o Caio esse trabalho aqui na Favela do Moinho, junto com a Alessandra. E é um trabalho de potencializar os espaços da comunidade e a luta dessa comunidade. Arrumei um serviço à noite para olhar uma senhora que estava enferma, para fazer companhia. E uma senhora, uma conhecida minha, olhava meu filho à noite, cuidava dele de noite, para nós reformar nossa casa, nosso barraquinho. Aí, o dia do fogo eu tinha trabalhado, cheguei 7 horas da manhã, aí fui lavar, dei café pro Júlio, fui lavar roupa. Aí quando eu tô lavando roupa de costa para lá, aí o seu Zé Carlos disse assim: irmão, o senhor não vai tirar o Julinho daqui, não? Falei: uai, seu Zé Carlos, que negócio é esse? Vou tirar o Julinho daqui pra quê? Aí ele falou assim: não, é porque, olha lá como é que tá, tira, olha lá o fogo. Quando eu olhei, já tava na casa da NET o fogo. Aí eu saí correndo, peguei a cadeira de roda dele, peguei o meu neto também que tava lá, que tinha ido ficar lá em casa aquele dia comigo, aí o Robert. Aí eu fui embora lá pra rua. Aí quando eu vinha vindo, quando eu ajeitei o Julinho lá fora, que arrumei alguém pra olhar ele, falei: agora eu vou lá salvar alguma coisa, né? Quando eu cheguei, o fogo já tinha chegado. Aí eu não peguei nada. Só fiquei com a roupa do corpo. Agora eu tô ali de favor, na casa do irmão. Esperando agora. Esperando o meu cantinho, né? O meu lugar. O meu terreno. Peguei, voltou aluguel. Como peguei, que é a situação? Pagar. Primeiro lutei muito aqui procurando lugar para mim alugar aqui pertinho, que eu queria participar de todas as reuniões. Mas aí eu fui procurar em vários lugares por causa do Julinho ser cadeirante. Eles não quiseram assumir meu Júlio em lugar nenhum aqui. Fui aqui, ó, aqui nessa rua de Nubuente, um monte de pensão. Também não quiseram me alugar a casa. Aí eu mudei para Guaianás. Morei lá um mês num lugar, aí depois naquele lugar tava chovendo muito dentro da casa, que a mulher falou que não chovia, chovia. Aí depois eu mudei de casa, procurei outra casa. Aí quando eu levei os meus papéis, que é de todo mês, né? Não é contrato, é aquele recibo, né? Quando eu levei, elas falaram que não precisava. Aí quando foi agora nesse outro mês,
Cheguei lá, era suspendida a minha bolsa aluguel. Aí voltei pra cá. No meu lugarzinho aqui, voltei. Agora eu tô aqui, esperando em Deus esse canto. Pra mim fazer... Eu não quero nem saber, seja o que Deus pra quiser. Mim. Nós já passou o que nós passou dentro de dois fogos, agora... É. Só Deus que vai decidir nossa vida, o que vai acontecer com nós aqui dentro, entendeu? Porque eu espero que vem tudo melhor pra nós, né? Não vou mesmo. Aí o que que acontece? O meu filho quer voltar pra cá. Eu moro num lugar que é um inferno de lugar. Falar a verdade, viu? Fala num lugar bom. Lugar que um lugar que o meu filho não pode nem sair na rua. Por quê? Por causa de moto, é moto fazendo empina, é moto andando de frente pra trás. Mãe, é um inferno, as crianças, o povo não respeita, é moto pra lá, moto pra cá, é carro pra lá, um barulho do inferno. Eu prefiro 10 vezes morar aqui na favela do que morar onde que eu tô morando. Onde é? No Elisa Maria. E eu tô com um problema sério lá também, por causa que tem a mulher que eu tô morando lá, tá começando a encrencar com meu filho, manda meu filho vir embora pra favela, não vejo a hora de vir embora logo pra cá. E é bolsa aluguel? É bolsa aluguel. Ali ele estava pagando pra mim direito, mas só que eu não quero ficar lá e eu não consigo outro lugar pra me morar. E eu quero voltar pra cá, que é aqui que eu quero ficar. Entendeu? É que aqui é meu, aqui eu tenho 17 anos que eu moro aqui. Eu não vou sair daqui a torto direito assim não por causa de bolsa aluguel pra amanhã depois. Eu vou ficar debaixo da ponte com meus filhos, eu não vou mesmo. Entendeu? Amanhã depois meu filho vai falar, mãe. Todo mundo voltou pra lá, por que você não voltou? Agora nós estamos debaixo de outra ponta de novo, então eu prefiro ficar aqui. Debaixo da ponta, eu fico na ponta que eu tô mesmo. O que eles querem? Eles não querem que a gente mora aqui. Por que eles não querem? Se aqui é da gente. Aqui é da gente. A gente tem mais de 16 anos que a gente mora aqui. A gente não pode sair assim desse jeito, não.